Vamos aí. Deu aqui o recorde. Vamos aí. Mas o modo me vai virar aqui. Vamos aí. Não é para que o meio. Pois daí não me sim. Sim, é logo, mas é logo. Ah, é. É não. No, fa che si, dato la cuoia, la cuoia, Eu vou ver na linha que eu vou ver o que é. Esse cara aí.
chaikae hivyo. Kaya najua ni kwa nini nataka ikae hivyo. No port. Sawa. Simweke. Hey, I'm not going to be able to get a little bit of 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 I'm going to go to the house. Huyu kimwachia shot atakumaliza. Niba la 45. Hapo umepeana two shots. Two shots. Two shots. Another shot.
Sawa. Kuna tip zingine? Maliza kumaro. Wapi? Hapa renda. Reka. Siagoro kile.